Chris Cromwelly and the animals of trap. I'll become my pet. I am living off of grass and the drippings from the ceiling. It's a caged fish, cause they don't have any feeling. Something in the way. Cadê minha grana, rapá? Pode deixar que eu vou arrumar um emprego lá no meu filme. Quando eu crescer, eu vou te contratar pra fazer um filme comigo. Oi, Vanessa, tudo bom? Foi, Augusto. Fiquei sabendo que depois daqueles dois filmes que você fez, ficou sendo sucesso. Mais ou menos. Que legal. Será que o próximo filme, o Portal 2, também vai ser sucesso? Bem, tomara que sim, né? Mas eu fiquei sabendo que você está esperando uma resposta de uma grande produtora. Se isso for verdade, eu quero participar do próximo filme, tá? Não esquece de mim não, tá bom? Daqui a pouco tem um ensaio da galera, aí eu vejo com eles. Mas pode achar que não vou esquecer de você, não. Ok, então. Vou esperar a sua resposta, tá, tá bom? Tá bom, valeu. Tchau. Tchau. Gente, que tal a gente ligar pro Augusto pra desejar um bom sucesso pra ele nessa nova etapa de diretor de filme? Que tal? Vamos ligar mesmo, mano. Vamos sim. Oi, alô. Oi, Augusto, tudo bem? Poxa, a gente tava te ligando, eu e as meninas, pra te desejar um ótimo sucesso na sua nova etapa. Deixa eu falar com ela. Tá, ok. Vou estar passando aqui pra Jéssica, ela também vai falar com você. Então, parabéns, tá? Beijinho. Boa, outro beijo. Oi, Augusto, como você tá? Tudo bem? Eu tô bem, Jéssica, obrigado. Pô, a gente tá muito feliz, cara, com você, por esse novo contato, essa nova etapa da sua vida. Queria estar te parabenizando, tá? Obrigado. Beijo, fica com Deus, a Luana quer falar com você. Você vai fazer sucesso, cara, porque você é demais, cara. Vou passar aqui pra Luana. Augusto, beijinho. Obrigado de coração pra vocês, tá? Muito obrigado. Tchau, Augusto. Sucesso, Tchau.
Alô? Alô, Augusto, tudo bem? Oi, Dinha, tudo bom? Fala aí. Olha, a gente tá te ligando pra te desejar uma boa sorte no seu novo contrato. Obrigado, obrigado, muito obrigado. Tá, meu benzinho, vou passar pra esse outro menino pra falar com você. Augusto, sucesso. Oi, pra você, tá? Tá. Vê se você manda um ingresso pra gente ver o filme, hein? De graça. Oi, Cris, vou convidar vocês pra ir ver comigo, valeu. Tchau, beijo, quero ver. Obrigado aí, obrigado. Augusto, estamos muito felizes com você e que você faça muito sucesso. Valeu, obrigado. Dá tchau pra ele, Tim. Vou desligar, tá? Ó, boa sorte, tudo de bom. Deus te abençoe. Tá? Tchau. Tchau, beijo. Alô? Fala, Augusto. Tranquilo? Fala, Xandoba. Tá sumido, hein, cara? Qual a boa? Fiquei sabendo que tu vai assinar um contrato bom aí, cara. Cara, esse contrato... eu tenho 95% de certeza que eu vou conseguir. Se for verdade mesmo isso aí, cara, não esquece de mim e do Léo do Henrique, não, hein? A gente tá precisando aí de uma grana extra aí, cara. Não, não vou esquecer de ninguém, não. Pode deixar comigo. Se eu assinar um contrato, eu vou levar todo mundo. Eu vou criar uma produtora pra mim. Caraca, maluco, aí, o cara vai entrar aí de peixe de gaiato aí, ô, oh, tamo junto, tamo junto na parada. Será que esse contrato vai ser firme mesmo, brother? Acho que sim, mas acho que tá dando tudo certo. Boa, mesmo, mas é o quê? Um longa? O que que ele pretende dessa vez? Pô, cara, eu acho que a parada deles vai fazer um longa, entendeu? Grande Augusto, hoje eu tô aqui para te parabenizar por esse momento tão importante que tá acontecendo na sua vida. Sabe que você é um cara que merece, você vem apresentando um trabalho de uma sequência já extensa e que irá se estender cada vez mais com esse contrato que você está assinando. Saiba que todos aqui de Amontada Ceará, todos os seus fãs e todos os seus amigos estão torcendo pelo seu sucesso. Fica com Deus e um abraço. Alô? Amor, a gente precisa conversar. Depois eu falo com você, então. Valeu. Agora? Agora. Amor, o banco ligou de novo. O banco ligou? Tá, o banco ligou. Eles estão me ligando direto também. Ah, e aí? Estamos quebrados. Ainda não estamos quebrados, não. Tem uma esperança. Todos os cartões de crédito estão suspensos. Tudo bem, a gente vai superar. A gente pode viver sem cartão. E hoje vence mais uma parcela daquela dívida que você fez, um empréstimo de 30 mil. E os juros só estão aumentando. Não se preocupa com a dívida, que eu tenho tudo sob controle. Eu já planejei tudo. Quando eu assinar o contrato, eu vou pagar todo mundo à vista. Não se preocupa com isso. Eu tenho tudo planejado. Tá tudo sob controle. Se a gente precisar de mais dinheiro, eu pego um empréstimo com aquele meu amigo. Peraí, amigo não. Agiota. Ah, tá. Que além seja do dinheiro idiota, que então. Você pegou no banco um empréstimo, nós estamos com uma dívida alta de agiota. Mesmo ele sendo um agiota, ele está me socorrendo. Ele me emprestou um valor alto. E eu tenho certeza que ele não vai fazer nenhum tipo de maldade com a gente, não. Ele é um cara maneiro, eu conheço ele. Se eu precisar de mais dinheiro, ele vai me socorrer. Quando eu assinar o contrato, eu pago ele de volta. Eu tenho tudo planejado, você está se preocupando à toa. A luz atrasada, as contas vencidas e a comida que está escassa. O que você vai dar de comer para sua filha? E se você não conseguir assinar o contrato? Não conseguir vender o roteiro? Além disso, teve um dia que o agiota ligou para cá e ainda ficou falando um monte de desaforo para mim. Não, ele fala assim, ele fala de boca. É porque às vezes ele fica meio irritado porque já venceu a primeira prestação, a primeira parcela, eu não paguei. Também não paguei o banco. Não se preocupe, eu vou conversar com ele. Eu vou marcar um encontro com ele depois de amanhã, eu vou conversar com ele. Não vai faltar nada pra gente, nem pra mim, nem pra você, nem pra Annalise. Não vai faltar nada. Não adianta se preocupar. Eu tenho tudo sob controle. Confia em mim. Acho que a sua ficha ainda não caiu. Você não tem noção de como está nessa situação. Eu vou te mostrar pra ser mais realista com você. Resolve isso aqui agora.
Desculpa, a gente vai pagar isso tudo. Não se preocupa não. Não adianta ficar nervosinho. A gente saiu de sufocos piores, gente. Eu vou conseguir assinar o contrato. A gente vai pagar isso tudo aqui. Não se preocupa. A gente vai pagar isso tudo aqui. Márcia! Alô? E aí, Augusto? Cadê o meu dinheiro, pô? Júlio? Nem se hoje a parcela. E tu não pagou nada ainda, seu Júlio. Júlio, eu sei, cara. Eu vou te pagar. Não esqueci de você, não. Vou te pagar. Escuta aqui. Eu tô bolado com essa conversa fiada, seu merda. Eu sei. Eu vou te dar o dinheiro, cara. Não precisa ficar nervoso, não. Eu vou te dar. Eu só tô esperando assinar o contrato. Eu prometo. Não vou te dar calote. Não precisa me ligar mais. Fica despreocupado. Eu vou te ligar. Eu vou te dar o dinheiro à vista. Eu vou te dar o dinheiro inteiro. Se você não me pagar, eu não tô nem aí se você é popular ou não. Eu vou arrebentar você todinho, seu otário. Vou te cortar em pedacinhos, seu diretor de merda. E vou te lembrar de uma parada. Você sabe que você me deu a sua casa de garantia com tudo dentro. Eu vou deixar você só com a roupa do corpo. Tudo bem, eu vou te dar mais um voto de confiança. Tá, tá bom. Tá, obrigado. Por favor, não se preocupe, tá? Eu vou te pagar sim, pode deixar. Eu vou te dar mais uns dias pra levantar esse dinheiro. Mas, depois da sua reunião com a Globo Filmes, eu juro, tu vai se arrepender do dia em que você nasceu, seu diretor de merda. Aí pessoal, tem uma coisa pra falar aí. Silêncio, por favor, chega perto. Eu tô aqui com os meus amigos. Queria agradecer a presença de todo mundo. E eu tenho o seguinte pra falar. Estou passando por um momento muito feliz na minha vida. E tá chegando o dia que eu vou me encontrar com os representantes da Globo Filmes. E é um momento muito especial. Se tudo der certo, atenção geral, se tudo der certo, eu vou conseguir um contrato com os caras e eu vou me tornar o novo diretor do cinema brasileiro pela maior produtora, patrocinadora, colaboradora de filmes nacionais de todo o Brasil. E eu conto com a presença e o apoio, a fé de todos vocês. Valeu, uma salva de palmas agora. Fala aí, chefe. Augusto. Aqui, né? Bom? Tava querendo falar com vocês mesmo. Fala, Duval. Legal. O motivo de eu ter pedido pra vocês virem é por causa de alguns problemas financeiros que já devem ter afetado vocês. Por isso que Marcelo Duval, meu contador de confiança, e o Erderson Filé, meu advogado e amigo desde a infância, e eu chamei vocês pra um acerto de contas. E eu vou pedir a ajuda de vocês, que eu tô precisando. Só que, não precisa se preocupar, porque não vai faltar dinheiro. Tá chegando o dia que eu vou assinar um contrato com a maior produtora de filmes do Brasil. E é claro, eu vou dar uma boa gorjeta pra vocês. Só que tem uns problemas que eu ia pedir pra vocês me anteciparem, me botarem em dia. Coisas que eu tô sabendo. É, Augusto, mas não há um dia sequer que o banco não me ligue cobrando a sua dívida, cara. E aí? Marcelo, não se preocupa com o banco não, cara. O banco vive cobrando. Daqui a pouco eles oferecem crediário, oferecem empréstimo. O banco é tudo ladrão. Eu peguei 30 mil no banco, não paguei uma parcela, mas quando eu pagar vai ser à vista. Eu vou dar o dinheiro pra você pagar. Você tem uma procuração mesmo, você pode fazer tudo por mim.
Esquece banco. Banco adora de... O Hermes, você sabe disso, né? Banco adora ficar cobrando, exigindo. Não se preocupa com eles não. Deixa comigo. É, cara. Só que tem 3 meses que eu não recebo, né, cara? Como é que eu fico também? Aproveitando essa deixa, Augusto. Você tá 5 meses sem pagar ninguém. O pessoal tá começando a me cobrar. Tá começando a ficar uma situação chata. Eu sei. Eu tô sabendo. Sim, você sabe. Mas até aí não resolve nada. O pessoal quer receber, Augusto. Eles querem receber. E aí? Não, cara, eu entendo sim. Você não tá errado, não. Você tá certo. Você tá certo. O Marcelo Durval tá certo. Tá todo mundo certo. Eu tô errado. Eu admito. Toda empresa, cara, toda firma tem atraso de salário. A minha não seria diferente. É por isso que Augusto Vasconcelos Produções só trabalha com amigos, já pra ter essa confiabilidade. Eu tenho um contrato pra assinar esses dias. A Corações Caídos vai ser aprovado pela Globo Filmes. Eu vou conseguir 200 mil. De início. E quando estrear no cinema, eu tenho certeza que esse filme vai ser um sucesso. A gente vai conseguir 5, 6 milhões de espectadores nos cinemas. E eu vou pagar todo mundo, vou pagar o seu dinheiro, vou pagar o do Marcelo e vou pagar os atrasados. 30 mil no banco que eu peguei. Peguei 40 mil com o Júlio Agiota, conhecido aqui do bairro. Peguei também o quê? Peguei uns empréstimos aí de pagar a Latte, tô devendo a Latte, a Telemar, tô devendo o mundo todo. Cara, é só esperar uns dias. E fora o seu salário, isso não acontecer, Marcelo, cara. Você tá sendo muito ingênuo. Augusto, você tem que aprender o seguinte. Para de acreditar no cinema nacional, cara. Para de viver num sonho. Vive com o pé no chão, cara. Então, Augusto, eu e Marcelo, a gente já tinha combinado. A gente tá encerrando nossa atividade com você. Quando você assinar esse contrato, se você assinar, a gente volta a conversar. Até lá, está tudo encerrado. Deus do céu, tô sozinho. Você acha realmente que ele vai conseguir assinar esse contrato? Claro que não, pô. Tá maluco ele, cara. Vambora logo. Vai. Recebeu o DVD que eu mandei pelo correio. Sim, está aqui. Então, antes de mais nada, eu trouxe algumas anotações aqui do filme. O Corações Caídos tem tudo para ser um sucesso. Tem tudo. Corações Caídos? Exatamente, veja bem. Esse nome não bateu bem, não. Mas tudo bem, continua. Se Eu Fosse Você 2, De Pernas Pro A 2, Tropa de Elite 1 e 2, Carandiru, Cidade de Deus, O Homem do Futuro, Bonitinha Mais Ordinária, Redentor, Segurança Nacional, todos esses filmes foram excelentes. Eu sei que a sua produtora apoia e é uma das maiores colaboradoras. Então, eu gastei 70 mil reais produzindo esse filme amador. Qual a minha intenção? É que o senhor aprovasse o projeto e patrocinasse um remake dele. Sim, meu pai, agora deixa eu falar. Bem, rapaz, olha só, eu fiz uma coisa que eu não costumo fazer. Eu levei o seu filme para casa. Vi lá, tranquilo, vi até com a mulher em casa, vi, analisei. Olha, vou ser franco com você, rapaz. Eu não gostei. Sabe o quê? Corações Caídos. Esse nome tá muito corriqueiro, rapaz. Poxa, não sei. Já, muitas pessoas já fizeram filmes desse jeito, com esse nome. A iluminação tá ruim. A câmera tá péssima. Os atores, você tem que selecionar melhor. Seu Evandro, com todo respeito. A minha vida, a minha carreira depende desse filme. Eu não estou dizendo que sou obrigado a aprovar, não. Mas se o senhor aprovar esse projeto, esse filme vai ser um sucesso maravilhoso. Vai ser um grande sucesso e pode até ser indicado para o Oscar. Rapaz, indicado para o Oscar?
tá de brincadeira, cara. Mas isso pode acontecer, cara. Eu sou um diretor amador, tudo bem. Eu faço filme caseiro. Não pago imposto, não tenho faculdade de cinema, não sou diretor de verdade. Mas eu tenho fé que pessoas como o senhor vão aprovar, vão comprar a ideia. Eu sei que a produtora não aceita ideia de roteiros nem para filmes, eu sei. Vou falar uma coisa para você. Outro aspecto negativo do seu filme. Ele não tem nenhum cunho assim comercial, cara. Ele é inviável. Qualquer empresa séria. Você sabe, né? Você tá vendo aqui, né? Globo Filmes, né? É empresa mundialmente conhecida, rapaz. É patrocinada pela Globo, a Rede Globo, rapaz. Mas se o senhor tiver uma... Se o senhor aprovar o projeto, assinar um contrato e refazer, vai ser o mesmo sucesso que Tropa de Elite 2, digamos assim. Poxa, você quer comprar Tropa de Elite 2 com Corações Caídos? Eu vou cair junto com esse filme, meu amigo. Você tá me pensando que é brincadeira? Olha, eu já perdi muito tempo com você. Eu fiz uma coisa que eu não costumo fazer. Eu levei pra casa, vi lá com calma, com carinho, pensando que é uma coisa extraordinária, mas vi que tá uma porcaria, seu Augusto. Seu Evandro, o senhor não entende, cara. Eu tô sendo ameaçado por um agiota, tô passando necessidade, minha esposa tá quase me largando, tô devendo a Light 3 meses. Filho, mas conta de você, meu filho. Mas tudo isso que eu tô fazendo é acreditando no cinema. O senhor não pode me dar uma oportunidade. Infelizmente não. Seu Augusto, eu já tô cheio, já, senhor. Eu já perdi, tô perdendo meu tempo. Eu tenho uma reunião daqui a pouco, mulher. Olha, eu já fui na TV Globo, eu fui no programa do Juiz e falei do filme. O Na Cara e na Coragem, o senhor viu o Na Cara e na Coragem, tá aqui, sobre o histórico dele. É o primeiro filme amador no Livro dos Recordes. E o portal tá sendo super bem visto. Se Corações Caídos fosse refeito com tecnologia, com atores de qualidade, se vocês dessem uma única oportunidade ao cinema amador, tenho certeza que isso ia suceder. Meu filho, você não é conhecido, você não é conhecido. Você é de coleginha, de igrejinha, filmezinho. A câmera é ridícula. Infelizmente, olha só, vou te dar um conselho. Você estuda, você faz uma faculdade de cinema, você entra com curso de é só falar que arruma uns alunos melhores. Dificuldade. Depois, quando você tiver, quando você tiver preparado... Você não tá nem aí para a necessidade do cinema. Eu não posso fazer nada, meu filho. Eu vou ajudar todo mundo. Eu não posso ajudar qualquer empresa séria. Então, o cinema brasileiro vai continuar preso com comédia e filme de bandido. Não posso fazer nada. É um filme não que tem, é verdade. Não tem como o senhor... Ajudar de nenhuma forma, um patrocínio, um colaborador, um empresário. Aluno no filme não patrocina esses filmes corretos. Você vai estudar uma faculdade de cinema, eu já perdi muito tempo com você, seu amor. Tá legal? Sinto muito, você volta aqui. Eu até te dou uma oportunidade de você vir com um material aceitável, bem produzido, que aí a gente faz negócio, tá legal? Agora se eu tenho a boa tarde, eu tenho que fazer, tá? Por favor. Peraí, rapaz. Olha só, rapaz, para você dizer que eu não sou injusto com você, eu vou te dar uma chance. Um dia que você tiver assim, uma ideia inovadora, uma coisa inédita mesmo, coisa que nunca ninguém fez, você manda para eu correr o seu vídeo, que talvez eu aposte em você. Tá legal assim? Tudo bem. Senhor Evandro Rocha, eu agradeço a sua atenção. Quando esse milagre acontecer, quando eu tiver essa tal ideia maravilhosa, eu mando pelo correio. Muito obrigado pela sua atenção, tá? Então tá, vai lá. Boa sorte. Bando de hipócritas. Eu ainda vou fazer um filme, eles vão me reconhecer. Um dia eles vão me reconhecer. O que eu vou fazer agora, meu Deus? O que eu vou fazer agora? 70 mil reais de dívida. O cinema amador ainda vai surpreender vocês. Oi, amor. Tudo bem? Márcia, sou eu, Augusto. Olha, Márcia, eu nem sei como te falar... Eu tô desesperado. O diretor da produtora, Evandro Rocha, não aprovou o projeto. Não assinou? E agora? Ele não vai bancar, ele falou que é ruim, esculachou. Como que vamos resolver essa situação? Se você deu a nossa casa como garantia pra agiota. Não dá mais. Pra mim, chega. Não, chega. Cansei dessa situação. Não, cheguei ao meu limite. Pra mim não dá mais. Quando você voltar, chegar aqui, você não vai mais nos encontrar. Me perdoa, Márcia.
Augusto, os homens da Light vieram aqui para cortar a luz, dizendo que já está 4 meses em atraso. E eu implorei mais tempo a eles, e eles só me deram mais 2 dias, porque ficaram com pena do bebê, que só tem 2 meses, e não tem culpa do pai ser um irresponsável que vive de ilusão. Outra coisa, recebi também um telefonema do agiota, que você está devendo dinheiro. Ele me xingou, me ofendeu e ainda disse que vai te quebrar todo. Eu nunca passei tanta humilhação na minha vida e não quero levar um tiro por sua causa. Estou escrevendo essa carta para me despedir de você. Acho que nosso casamento chegou ao fim. Não quero passar a minha vida toda ao lado de um fracassado, de um zé ninguém. Estou indo para um lugar que você nunca mais me verá, nem a mim, nem a nossa filha. Quando a Annalise crescer e tiver mocinha, eu vou dizer para ela que seu pai morreu quando ela tinha 2 meses. Por favor, Augusto, não me procure e esqueça que um dia me conheceu. Esqueça que tenho uma filha, pois nunca mais haverá. Não quero nada de você e sei que você não tem nada mesmo, até porque levei comigo os seus últimos trocados que achei na sua carteira. Adeus. Bem-vindo ao Disque Light Comercial. Boa noite. Para agilizar o seu atendimento, tenha em mão a sua conta de energia. Para confirmar a responsabilidade, por favor, digite pausadamente o CPF ou CNPJ do titular da fatura de energia elétrica. Alô? Augusto Vasconcelos. Não, estou ligando a respeito que vocês cortaram a luz hoje. Eu queria negociar para vocês religarem. Eu queria parcelar a dívida, que eu preciso da luz. Eu tenho um trabalho para fazer no computador. E eu tenho que recarregar também a bateria do celular. Eu dependo do celular, entendeu? Ah, não pode fazer nada. Tá, então eu vou entrar num processo judicial contra vocês, tá? Por perdas e danos. Tá? Mas se eu fizer um gato, vocês vão querer multar, né? Tá, tá legal. Alô? Alô, Augusto? Tudo bem, cara? Boa noite. Oi, Ana, tudo bom? Fala aí. Augusto, é o seguinte, meu velho, eu tô te ligando, é o seguinte. Cara, a gente já tá 3 meses sem receber salário aí. Eu tô junto com o Marcelo aqui, entendeu? E a gente quer saber quando que a gente vai receber nosso salário aí, velho. Que a gente trabalhou pra você 3 meses aí, a gente fez as filmagens pra você aí, tudo aí, entendeu? E já estamos 3 meses sem receber. E junto com a gente tem mais 15 pessoas também da equipe que já estão reclamando também e falaram que não vão mais trabalhar pra você, cara. Não vão mais filmar com você enquanto você não pagar o nosso salário e da galera. Então eu quero saber quando que eu vou poder passar na sua casa pra gente poder acertar o pagamento aí, porque assim tá difícil, cara. Tá complicado a gente trabalhar pra você, fazer esforço. Pô, se dedica pra poder fazer a parada e chega na hora de pagar, você tá demorando a pagar aí. Quando você vai poder acertar com a gente aí, velho? Eu não tenho nem um centavo, não botei merreca, cara. Eu não tenho nem 20 reais na carteira. Não tem como eu pagar você e essas 15 pessoas, infelizmente eu vou ter que esperar.
Eu sei que eu prometi para vocês, prometi 2-3 mil reais de cada um. O Marcelo veio aqui, o contador, o advogado também veio aqui, o Erderson, falaram comigo, eles também meteram o pé, eu tô sozinho. Infelizmente, cara, vai ter que esperar um pouquinho. Não assinei o contrato, tá? Tô no escuro, tô passando por um aperto, tô sem dinheiro pra comprar comida, cara. Não adiantou nada todos esses filmes, diretor de cinema passando fome, cara, eu tô passando fome. Você promete que vai ajudar, que vai pagar e não paga. Cara, você tem família, você tem teus negócios pra resolver, eu também tenho os meus, cara. Eu não tenho dinheiro, cara, eu não tenho. Eu queria pagar, mas eu não tenho dinheiro. O que você quer que eu faça? Eu não consegui o contrato. Então se você, tipo, não tem dinheiro pra pagar, você tem que dar o teu jeito, cara. Porque assim fica difícil, entendeu? Cara, eu tô no escuro. Eu tô com duas velas acesas, igual macumbeiro, cara. Eu não vou dar calote. Eu vou pagar, mas eu não sei quando. Deixa eu me erguer. Deixa eu me recuperar primeiro. Vocês ficam me sufocando, cara. Eu prometi, não posso cumprir agora, mas eu vou cumprir. Não precisa de processo na justiça, não, pô, Alan. Tu vai me processar? Poxa, eu convidei você pra participar do Na Cara e na Coragem. Convidei você pra participar do portal. Vocês me deram maior moral. Tá? Tô com um projeto do Urubu Man. Tô com um projeto do Portal 2. Tô com vários outros projetos de comédia romântica. Só que Corações Caídos, a Globo Filmes não falou que é uma bosta. Não patrocinou. E eu gastei quase 70 mil. Tava na ponta, então. Forte abraço. Não. Alan? Alan? Nem amizade com esse cara, mas eu quero. Tá bom, deixa eu ir embora. Vai se ver aí. Júlio. E aí, Augusto? Cadê o meu dinheiro? Olha só, cara. É, sobre o dinheiro mesmo. Eu quero me encontrar com você. Cara, eu tô precisando te explicar uma coisinha. Você vai ter que ter paciência. Amanhã? Amanhã que horas? 16h? Na praça? Tá. Mesmo se estiver chovendo, você vai, né? Tá. Boa tarde. Boa tarde ao caralho, eu quero meu dinheiro, rapá. Olha, cara, eu entendo a sua raiva, só que... Eu não sei nem como te dizer isso, aconteceram imprevistos. Infelizmente, o pessoal da Globo Filmes não gostou do projeto. E eu jurava, eu investi tudo que eu tinha na vida por essa fase diferente que eu acreditava que aconteceria. Eu não sei como te dizer, cara. Não tenho dinheiro pra te pagar. Eu prefiro falar a verdade. Eu preciso de mais tempo. Por favor, eu preciso de mais tempo. Mas eu prometo que eu vou te pagar. Porra, cara, você quer mais tempo? Algumas pessoas já até tentaram me alertar, mas eu tava confiante, cara. Eu investi. Pode ver que eu não tô de sacanagem. Eu já peguei outros empréstimos com você. Paguei. Nunca tive interesse em ficar devendo nada. Só que, infelizmente, houve esse problema. Então, por favor, eu só te peço um pouco mais de tempo. Só isso. Só quero isso. Um pouco mais de tempo. Por favor, eu tô desesperado. Quer saber? Sua dívida agora aumentou. Eu quero 50 mil e agora. Não quero nem saber se você não conseguiu patrocínio. Você pegou dinheiro comigo e vai ter que pagar aí hoje. Cara, eu não vou te dar calote não, cara. Você pode acreditar. A única coisa que eu tô te pedindo é mais tempo. Só isso. Pô... E também não precisava ter envolvido a minha esposa nessa parada entre eu e você. Eu quero meu dinheiro agora! Thank you.
partir desse momento eu estava sozinho e sem saber o que fazer. Minha boca tinha gosto de sangue, meu rosto doía muito, mas não tanto quanto meu coração. Eu tinha percebido que a partir de agora eu tinha jogado minha vida no lixo. Eu sabia que não poderia voltar para casa, pois não me pertencia mais. Eu precisava de um plano. Eu precisava ficar em algum lugar para pensar, para refletir. Minha cabeça estava cheia de problemas. Não conseguia raciocinar direito. Amigos, casamento, família, emprego, sonhos. Tudo destruído da noite pro dia. Agora só me resta ter fé e acreditar que de alguma maneira eu recuperaria tudo de novo. Mas como? Como eu não sei. Mas tinha que ser feito. Eu sempre fui um cara que tinha muitas ideias, achava a solução para tudo, de um jeito rápido, mas dessa vez minha cabeça estava vazia, eu não sabia por onde começar. Até que lembrei que sempre que saía de casa, sempre que eu ia na rua, eu levava uma antiga câmera digital no bolso para filmar e tirar foto das coisas, de onde eu ia, quando batia uma inspiração para uma ideia nova de um futuro filme. E notei que eu tinha trago a câmera como de costume.
dia que você tiver assim, uma ideia inovadora, uma coisa inédita mesmo, coisa que nunca ninguém fez, você manda pra eu correr o seu vídeo, que talvez eu aposte em você. Tá legal assim? Prepare para me encontrar com o noivo. Eu já posso ouvir o som da trombeta tocar. E olhando pra minha alma ouço um grito de socorro. Mas eu tenho uma certeza que em breve ele virá. Sobre as nuvens do céu, meu mestre vem. Toda lágrima no meu rosto ele enxuga. Ele vem. Eu nunca fui um cara religioso, mas eu tinha fé que um dia eu realizaria vários sonhos pessoais. Decidi então refletir um pouco assistindo uma tradicional missa da cidade. Eu precisava pedir uma ajudinha divina. Foi quando eu lembrei de um colega religioso que eu conheço, que me disse uma passagem bíblica que veio na minha cabeça exatamente naquela hora. Ô meu querido, para! Você sempre me convidou para visitar a sua igreja, nunca tive tempo. É verdade, eu vim agora. Deus, ele tem sempre algo de importante para fazer na nossa vida. Conhece o livro de Jó? O livro de Jó é uma coisa linda. Livro de Jó, não. Mais ou menos. Mais ou menos assim, que ele acho que perdeu tudo, né? Isso mesmo. Ele perdeu tudo, mas ele não perdeu a sua confiança em Deus. E ainda que quando ele estava vivenciando uma dificuldade, ainda ele declarou aqui, ó, no livro de Jó, vou abrir aqui e vou te mostrar. No livro de Jó, no capítulo 14, no verso 7, que diz assim, ó: porque a esperança, a árvore que for cortada, ainda se renovará e não cessarão os seus renovos. E se envelhecer na terra a sua raiz e morrer o seu tronco, ao cheiro das águas brotará e dará ramos como planta. Mas isso é uma história bíblica, né? História bíblica acontece muito hoje em dia. Você que pensa, meu filho, as coisas de Deus são maravilhosas. Jó perdeu tudo, mas Deus no final deu tudo em dobro pra Jó, meu filho. Glória, aleluia. Glória, aleluia.
Depois veio na minha cabeça uma ideia. Uma ideia diferente, inédita, ousada, inusitada. Alguns diriam até que meio sadomasoquista. Não sei se eu estava ficando maluco devido às porradas na cabeça, mas eu ia pôr minha ideia em prática. Ia pôr agora. Estava na hora de correr atrás do prejuízo. Estava na hora de virar o jogo. Olá, meu nome é Augusto Vasconcelos e eu sou o mais novo morador de rua do Rio de Janeiro. Olha, eu perdi tudo que eu tenho na vida. Eu acreditei que assinaria contrato com uma grande produtora e não aconteceu. Eu me endividei com a agiota, com o banco, tô com o nome sujo. E esse mesmo agiota, ele me espancou e tomou minha casa com tudo que tem dentro. Eu só fiquei com a roupa do corpo. E pra me humilhar, ele me deu essa camisa aqui. No meu bolso, eu só achei R$2 e essa câmera digital. Por que a produtora não assinou? Eu gastei quase 80, 70 mil num filme que acreditaria que eles iam me reembolsar e refilmar, comprar minha ideia, mas não aconteceu. E eu fiquei endividado, perdi a banda, perdi os amigos, perdi tudo, minha esposa foi embora com a minha filha. E os produtores falaram que pra comprar qualquer coisa de mim, pra me contratar, eu deveria ter uma ideia original, algo maravilhoso, uma ideia de um filme revolucionário. E nesse momento, eu decidi filmar esse momento ruim da minha vida, fazer um documentário real. Quando estiver pronto, quando a pilha acabar, eu vou mandar o cartão de memória para os produtores numa esperança, a última esperança, a única que eu tenho, de que eles vão assinar o contrato e vão comprar essa ideia. Porque mesmo perdendo tudo, mesmo que eu morra tentando, quem tiver achado esse cartão de memória, se eu amanhecer morto e alguém pegar essa câmera digital, põe na internet. Propague isso, que existem talentos alternativos que não são reconhecidos pelas grandes produtoras, as grandes mídias, a televisão em si. Eu tenho esperança que um dia isso vai mudar. Até amanhã. De rua e agora morando na rua da famosa Cidade Maravilhosa, as coisas não parecem tão maravilhosas assim. Enxergando do ponto de vista de quem mora na rua, as coisas são muito sofridas. Não tem onde deitar, não tem onde sentar, não tem onde descansar. As pessoas te olham de desconfiadas, de rabo de olho, e é muito difícil. Realmente é barra pesada. E eu tô fazendo a única coisa que eu sei fazer, o que eu amo, é minha paixão, é filmar. Nem que seja um momento ruim, eu vou filmar, todo dia eu vou filmar um pouquinho. Valeu. Tô aqui em frente ao Teatro Municipal, que é um lugar que eu já frequentei muito, já vi muitas peças. Hoje já é o meu sétimo dia e eu vou me virando com o que eu tenho e vou fazendo a única coisa que eu sei fazer bem e que eu amo, é filmar. A parte mais difícil de tudo é a saudade da minha esposa e da minha filha, que eu não sei onde estão. E eu não faço a menor ideia como é que elas estão, se a Márcia está bem, se a Annalise está bem.
Eu fico pensando assim, me arrependo de muita coisa. Mas agora eu não posso fazer mais nada. Eu já estou aqui há 8 dias. Hoje já é o meu 10º dia. Eu já estou há 13 ou 14 dias, quase 2 semanas nas ruas. E eu vi um pessoal ontem da igreja, de uma igreja evangélica, estava fazendo uma ação beneficente, onde eu pude tomar sopa, eu pude me lavar um pouco. E eu tive a chance de trocar de camisa, mas eu decidi ficar com essa. Eu não quero falar sobre isso, mas acho que eu mereço ficar com essa camisa. Eu abri mão de tudo que eu tinha de mais precioso por um sonho que, de uma certa forma, que eu não entendo, eu ainda acredito que vai acontecer, eu ainda vou ser reconhecido. Mas, como tudo na vida exige sacrifício, eu sacrifiquei a minha família. E eu não aguento mais de saudade, eu... Só isso. Já faz 15 dias que eu tô aqui. E tá difícil, tá muito difícil, eu tô tentando me virar. O problema do Rio de Janeiro é que os principais problemas, as pessoas já não ligam tanto. As pessoas já viram o rosto. Já é considerado uma coisa comum aqui. Muitas pessoas nas ruas, e agora como eu estou também, eu vejo que é difícil realmente. Ninguém se importa mais. É, virou uma coisa comum, uma coisa rotineira. Quando na verdade não deveria. Eu fiz amizade com um franelinha que também mora nas ruas. Ele cheio de almoçar e me deixou tomando conta desses carros aqui. Consegui R$30 hoje, no meu dia 18 de morador. Hoje eu já posso me dizer que estou me adaptando. Eu posso dizer que quando você é morador de rua, o tempo demora muito a passar. Consegui vender alguma jujuba no ônibus. Muito boa tarde, senhores passageiros, não querendo incomodar a viagem de vocês. Eu estou oferecendo aqui jujubas deliciosas por apenas R$1 na minha mão, por favor. Eu poderia estar matando, eu poderia estar roubando, eu poderia estar me prostituindo. Mas eu estou oferecendo aí um trabalho honesto e de qualidade. R$1, moça. Jujubas por R$1 aí, por favor. Vocês estarão ajudando um morador de rua com dificuldades. Muito obrigado aí. Jujubas por apenas R$1 aí na promoção especial, por favor. Olha a promoção, por apenas R$1 aí, senhores passageiros. Muito obrigado aí pela compreensão de vocês aí. Mais alguém aí? Mais alguém? Por apenas R$1 aí, baratinho. A senhora vai? Pera aí, vou pegar aqui pra senhora. Pera aí, moça, vou pegar pra senhora. Muito obrigado por me ajudar. Muito obrigado, senhora. Ah, muito obrigado. Obrigada, senhora, tá? Muito obrigado. Muito obrigada, senhora, tá? Muito obrigado. Consegui um dinheirinho com papelão e latinha, mas ainda não é o suficiente. Eu tenho que me virar, tenho que dar algum jeito. Já faz quase 50 dias que eu tô na rua. Fiz algumas amizades com os moradores de rua. Então, a pior parte é dormir na calçada. Sente dores, acorda toda hora. Só que com o tempo a sua perna não sente mais dor. E você vai se adaptando. Olha, eu seria um egoísta de dizer que só eu tenho problemas. Tem muita gente pior que eu. Eu ainda tô lúcido e tô conseguindo me virar. Mas tem gente que não consegue. Tem gente que entrega as pontas. Só que eu vou me virando. Algumas decisões erradas na vida fazem as pessoas irem por caminhos que elas realmente, de fato, tentam, entendeu? Mas a gente sempre comete os mesmos erros. E o Rio está cheio de vendedor ambulante, está cheio de problemas sociais que o pessoal está ignorando. Está todo mundo muito preocupado com
Sabe, a Copa do Mundo, Olimpíadas, o governo está muito preocupado com isso. Tá cheio de morador de rua jogado por aí, tá cheio de criança roubando, tá cheio de saidinha de banco, assalto à mão armada, sequestro. E tudo isso está aumentando, só que o governo, ele propaga nas mídias que está reduzindo, para não ficar mal com a ONU. Mas quem mora nas ruas sabe que é verdade. E eu achava que o problema do cinema nacional era o maior problema da cultura, mas não é. É só um terço. A cultura do Rio de Janeiro e do Brasil em geral está precária. A nossa sociedade está decaindo. A gente precisa fazer alguma coisa rápida. É caos no transporte público, é caos nas barcas, é caos nos aeroportos, é caos nos trens, caos no metrô. De fato, não há dúvidas, é a cidade maravilhosamente caótica. E já que a gente está falando em caos no Rio de Janeiro e em qualquer outra parte do Brasil, em junho de 2013 houve uma autorização para que as tarifas de ônibus fossem aumentadas em 20 centavos, o que para o povo brasileiro era um absurdo. Só que dessa vez as coisas foram diferentes. Esse aqui é o maior manifesto urbano desde as diretas já e o impeachment do presidente Fernando Collor. Já é considerado um marco histórico. E o legal é que todo mundo é igual. Todo mundo é trabalhador e todo mundo sofre com corrupção, tudo. Os 20 centavos só foi o estopim dessa ação que já está durando há vários dias. E eu acompanhei de perto manifestantes fazendo protestos pelas ruas. Estudantes, jovens, adultos, de qualquer classe social, de qualquer idade. E como eu estava sempre morando por ali, trabalhava ali, arranjava um biscate por ali mesmo, acabei me juntando a eles. Fiz amizades, gritei junto com eles, torci junto com eles. O governador do estado, por sua vez, colocou a PM de alerta. Claro, a mídia inteira cobrindo, a ordem era não agredir se não fosse agredido. O que começou com um simples manifesto acabou se espalhando por todo o Brasil. E eu presenciei, eu senti na pele. Eu vi que aquilo ali estava me amadurecendo, eu estava me tornando um homem melhor. Eu estava mais observador. Eu vi que não era eu apenas que sofria por falta de oportunidades, por falta de alguém para ouvir. Eu fazia parte do povo brasileiro. Eu fazia parte de um sofrimento coletivo nacional. Depois que eu fiz amizade com alguns líderes do manifesto, a gente andou quilômetros, fomos até a LERJ, Assembleia Legislativa do Rio de Janeiro. Eu levei um pequeno grupo. Eu era um dos líderes. E a gente começou a gritar. Só que, infelizmente, alguns vândalos estavam infiltrados conosco ali. A gente vai fechar a rua principal aqui. E o pessoal dos carros está avançando em cima. Está uma confusão danada, a PM está preparada para agredir. E infelizmente o que começou com um simples manifesto que servia de exemplo para o país inteiro acabou se tornando uma arena de batalha. Eu vi coisas horríveis. Mesmo assim, a população não se intimidou. Não é porque uma minoria de vândalos se infiltrou na multidão que toda a manifestação foi por água abaixo. Não, senhor. O que a gente quer é ser ouvido, é ser respeitado. É que os nossos impostos vão para o lugar certo.
5 aí, 1 real aí. 1 real. Ei, rapaz, quem é você? O que você tá fazendo aí? Eu? Não, minha mãe! Claro que eu tô falando contigo, que você tá aí você aqui, rapaz. Fica tranquilo, irmão, chega de estresse. Não é ficar tranquilo, todo mundo que vem aqui quer tomar a minha parte, isso aqui é meu lugar, isso aqui é meu! Pai. Irmão, fica tranquilo, irmão. Tô falando na boa, se eu tô passando, você eu tô tá falando passagem. Que tá tranquilo, tá em paz. Mas a maioria que vem aqui quer tomar o meu lugar e essa parte aqui é toda minha, entendeu? Eu entendo, eu entendo. Fico alucinado também, com eu isso. Eu também ficaria puto. Eu fico bolado, fico não, assustado. Eu não sei quem é você, eu nunca te vi por aqui. Rapaz, na boa, fica tranquilo. Ó, eu juro sei. Pra você. Eu não sei quem é passando. Você, o que você realmente não quer. Não quero nada de você, fica tranquilo. Eu só quero uma coisa, eu estou em paz. Eu prometo a você que eu não quero o seu território. Não vou catar nada do seu território. Legal, porque aqui é meu. Aqui tudo. Não, tranquilo. Cara, eu cultivei cada pedaço aqui. Eu entendo. Eu moro aqui há anos. Eu entendo você. Eu sou morador de rua. Sou mesmo. Paz e amor? Paz e amor. Entendo. Qual é teu nome a princípio? Augusto. Tranquilo. Teu nome é Augusto? Passagem só. Meu nome é People. People? People. Ei, People, tranquilo? People Rock and Roll. Rock and Roll? Rock and Roll. Pô, tô indo pra cidade do rock agora. Que isso, rapaz, aqui é São Cristóvão, você vai chegar lá em 2 dias, tu é maluco, cara? Não tem ninguém me esperando, nem casa eu tenho. Que você vai fazer? Vai curtir um rock and roll, é claro? Não, não, não. Eu curti antigamente, eu vou lá catar latas. Catar latas? A minha renda fixa agora é catar latas. Vem cá. Papelão, e que nem você. Você é igual a mim. Mas lá tem muita latas pra catar? 85 mil pessoas por dia. E o Rock in Rio vai começar semana que vem. Tem muito mais então, coisa que dá aqui. Tempo de você ir até lá, de repente pode chegar, mas não sei. Mas de repente eu posso ir com você? Na boa? Na boa, sem problema. Tranquilo? Pra provar que eu sou um cara de paz. Então não quero posso... tomar nada de mim. Pode, pô. Obrigado, eu vou chega contigo. Aí. Não tem nada. Tranquilo. Me esperando. Não tem nada me esperando, meu irmão. Quanto tempo que você tá nas ruas? Cara, eu tenho algumas semanas só. E você? Rapaz, eu já tô há 15 anos na rua. 15 anos? Eu trabalho com artesanato quando eu posso, que eu tenho dinheiro pra comprar, com dinheiro da lata. Eu também cato lata, eu cato plástico, eu cato tudo. Eu cato o que tiver na frente. Por enquanto jamais eu roubei lata só. Alguma coisa de alguém. Eu sou mais pra você te pedir do que te roubar. Eu também sou entendeu? Assim. Não uso drogas, não faço nada. Faço quando nada de errado, graças a quando Deus. Quando eu falei que tava indo pro Rock in Rio, você falou que é rock and roll. Você curte? Eu sou rock and roll. Eu tive uma banda. Ah. O nome da minha banda era Pânico no Útero. Eu também tinha uma, Sonâmbulos. Sonâmbulos. Eu fazia filme amador. Poxa, eu acreditava cara. Que de repente, todo talento seria um dia reconhecido. Eu te entendo. E perdi tudo. Mas hoje eu tô vendo que você... Eu tô te conhecendo agora. Mas tô vendo... Deus tá me mostrando que você é um cara legal. Boa praça. Chegou, obrigado. Soube chegar, entendeu? E com certeza acho que vai saber sair também. Agora, minhas portas aqui, ó, estão abertas para você sempre. A hora que você quiser chegar, qualquer hora, você tá bem chegado. Ó, já passei pela Lapa, passei pelo Maracanã, passei por vários pontos do Rio, só que dessa vez do lado, né, uhum. Pobre da sociedade. Eu tô morando nas ruas já há algumas semanas. E se você tá há 15 anos, por que, que eu também não posso sobreviver? Com certeza, com certeza. Tranquilo. Com certeza. Cara, vamos a gente já tá andando há umas 3 horas. Vamos dar uma paradinha rápido? Com certeza, vamos dar um descansado. Vamos Valeu. Dar um descansado. Tem um lugar aqui legal pra gente descansar. Vamos lá, vamos lá. Vamos aqui nessa pilagem. Vou no banheiro também. Ok. Pois é, cara, vamos descansar um pouco. Já temos 3 horas e meia caminhando. Meu irmão, eu tô cansado pra caramba. E eu não tô acostumado ainda. Pô, imagina você. Ó, cara, você explicar conhece. Uma coisa, olha isso aqui, ó. Tá vendo isso aqui, cara? Isso aqui são 15 anos andando, sol e chuva, lama, sereno, madrugada. Sou um cara sofredor, mas sou honesto. Eu gostei de você, cara, porque você, a gente conhece uma pessoa quando é legal nos olhos. E você me provou isso. Você pode ficar à vontade, aqui é minha casa. Me encaça a sua casa, ok? Obrigado. Cara. Cara, você conhece a área, eu vou dar uma mijada e daqui a pouco eu volto. Rapaz, eu vou te informar um lugar excelente pra você ir lá.
Olha aqui, ó. Tá vendo aquela sacolinha amarelada ali, meia suja? Ah. Você vai dobrar logo depois dela à direita. Você vai ficar à vontade, fica no seu banheiro, vai fazer a sua meditação, fica tranquilo. Se tudo correr bem, se a gente ficar nesse ritmo bom, daqui uns 3 dias a gente chega na cidade do Rock. 3 dias? Meu amigo, a gente conversando, do jeito que você é legal e eu também, cara, a gente vai chegar lá em 2 dias ou menos. Tá, obrigado aí. Ok, cara, fica à vontade. Você, o que, que você quer aqui? Nunca te vi por aqui, cara. Quem é você? Ah, rapaz, eu tô te conhecendo. Cadê o Augusto? Meu irmão, Júlio, o cara sumiu, desapareceu. Meu irmão, ele jogou aquela bolinha do ninja. Pum, pum. Bolinha de ninja, o caralho. Eu tô seguindo irmão, vocês há 3 horas, comigo, parceiro. Cara. Cadê o Augusto? Cara, não faz isso você comigo. Não vai eu não falar tenho cadê culpa. O Augusto? Eu não tenho culpa, então cara. Vem eu não cá. Tenho culpa, vem comigo. Cara, pelo... cara, não faz isso comigo não, Júlio. Pelo amor de Deus, eu não sei onde ele tá, cara. Cadê o Augusto, parceiro? Eu tô sendo honesto. Cadê com o Augusto? Você, que acontece com quem mente pra mim. Depois de meses morando pelas calçadas da cidade, eu senti que deveria ficar trabalhando em um lugar fixo. Se eu iria morar nas ruas a vida toda, eu tinha que escolher uma parte da cidade que fosse fácil de conseguir pequenos bicos, fácil de conseguir dinheiro catando latas, papelão, lavando carros, engraxando sapatos. E na praia de Copacabana, depois que o Papa Francisco veio ao Rio de Janeiro, unindo 3 milhões e meio de pessoas na praia, foi a época que eu consegui mais dinheiro com latas desde que vim para as ruas. Ficava o dia todinho catando sem parar. Decidi então adotar a praia de Copacabana como meu novo lar. Ali não faltava quase nada para eu me virar. Afinal de contas, quando fosse final de ano, eu teria outra época de boa coleta de latas pela areia. Se tudo der certo, eu vou conseguir um contrato com os caras. Meu irmão, você não é conhecido, você não é conhecido. Você é de coleginho, de igrejinha, filmezinho. Como que vamos resolver essa situação? Se você deu a nossa casa como garantia para a agiota. Consegui até algumas camisas, mas eu nunca me desfazia dessa branca, que passou a ser o meu uniforme, a minha marca, a minha cruz. E eu ia filmando tudo, registrando cada frustração ou conquista que conseguia pelas ruas. Produzindo depoimentos em tempo real, na medida que eles iam aparecendo na minha cabeça. Filmando cada experiência de vida, tudo de diferente que presenciasse. Passei a conhecer cada ponto turístico do Rio, cada cartão postal. Passei noites e noites em cada um deles. Acompanhei de perto as obras do Maracanã, revoltando milhões de cariocas. E cada relato, cada coisa que presenciasse, cada notícia no jornal que eu visse, que eu lesse, eu dava a minha opinião na filmadora. Minha cabeça mudou da água para o vinho. Comecei a enxergar o mundo com outros olhos. E notei que o Rio tem jeito de mudar sim. O Brasil tem como melhorar muito, muito mesmo. São justamente os governantes do país que não se interessam. Mas terá uma hora que o povo vai explodir. E quando isso acontecer, eu quero estar no meio deles. Até hoje acontecem manifestações violentas por todo o país. Também tenho muita coisa para dizer e muita coisa para filmar.
câmera tá indicando que é o cartão de memória tá cheio e eu não tenho mais condições de continuar gravando. Já tem 6 meses que eu tô nas ruas, esse é o meu último depoimento. E em tudo isso que eu gravei e tal, teve lados bons e lados ruins. Não fiquei totalmente perdido. Tô conseguindo sobreviver, catando lata, catando papelão. Eu consigo em média de R$50 por semana com latinhas de cerveja e de refrigerante aqui na praia de Copacabana. E também outras coisas. Se não fosse aqueles R$2 na minha calça, eu talvez não conseguisse um capital inicial. Mas se eu conseguir sobreviver com R$2 de início, por que outras pessoas não conseguem ter a mesma força de vontade? Eu notei também que eu não dei um nome nesse documentário. Eu estava pensando num nome que tivesse a ver com a história, então... Como eu estava sendo um diretor sem esperança, um diretor falido, um diretor sem opção, sem formação, um diretor sem um tipo de conduta, sem destino, eu decidi dar o nome de diretor sem direção. Eu acho que esse documentário, onde eu narro a minha própria experiência de morador de rua, não teria um nome melhor. Agora eu quero falar o seguinte, se você está assistindo esse cartão de memória, eu gostaria que você visse com cuidado, desse uma oportunidade. E se não der, não tem problema. Eu agradeço a você por ter assistido. E se caso vocês reconsiderar a ideia de vocês, já que vocês queriam uma ideia inovadora, já que vocês queriam uma ideia... Eu fiz para eles uma nova proposta. Algo que nenhum diretor nunca pensou. Depois, peguei o cartão de memória e mandei a carta como eu havia prometido para a produtora. E fiquei esperando a resposta. Semanas e semanas. E fiquei pensando comigo mesmo. Será que um dia eles vão me procurar? Senhor, o senhor é o Augusto Vasconcelos? Oi. Tudo bom, senhor Augusto? Eu sou diretor executivo da Globo Filmes e também sou subsecretário da Ancine. Então o senhor, que é o tão famoso Augusto Vasconcelos. Cara, eu tava doido pra te conhecer, cara. Achei fantástica essa tua ideia de pôr um reality show nas ruas. Mas como é que você conseguiu isso, cara? A gente recebeu lá seu cartão de memória, me mandaram aqui na mesma hora, achei isso fantástico, brilhante. Há 6 meses atrás eu tive lá na Globo Filmes, só que eu não consegui o patrocínio que eu queria. Eu já tinha me endividado, eu perdi tudo que eu tinha, perdi até minha família. Sei. Aí eu, numa tentativa de um dia vocês reconsiderassem, eu comecei a filmar a minha nova fase de vida, morando nas ruas. E acabou o cartão de memória, acabou o espaço, eu não tenho mais dinheiro pra ficar comprando pilha. Aí eu mandei pra vocês, como eu tinha prometido, pro Evandro Rocha, o diretor da Globo Filmes. Quem sabe um dia eu conseguiria recuperar tudo de volta. Bem, senhor Augusto, nós assistimos sim a sua filmagem. O cartão de memória chegou lá e eu e o Evandro assistimos todos os 6 meses da Batalha do Senhor nas ruas. Achei fantástica a ideia. Totalmente inovadora, porque ninguém no Brasil nunca tinha feito algo tão inovador, tão sensacional. Achamos genial, simplesmente genial. E nós decidimos reconsiderar. Eu sei que o senhor e o Evandro tiveram algum desentendimento, tiveram até uma briga, eu sei até que ele foi um pouco grosso demais com o senhor lá no escritório. Mas por favor, essa ideia é genial, é inovadora. Não, e calma aí, sem contar naquele legado, uma grande herança cinematográfica que o senhor deixa. O senhor vai fazer aquilo mesmo? Isso realmente vai acontecer? Essa história do legado? Isso é fantástico. Eu aceito sim, eu aceito. Eu quero comprar uma casa, eu quero recuperar a vida que eu tinha e eu quero tentar reencontrar minha família. Não precisa se preocupar com casa, senhor Augusto.
Eu sei. Não, saiu de menos. A gente vai ter uma boa solução. O senhor, a gente vai bancar o senhor em tudo. Eu sei que o senhor tá morando na rua, mas essa ideia que é inovadora. Essa ideia que tá levantando o senhor. Fala o seguinte, eu tenho um contrato lá que é só o senhor assinar. Só pra pré-produção do filme nós temos 35 milhões pra investir. Ah, e o senhor pode escolher aí qualquer apartamento de Copacabana pra morar. Isso saiu de menos. O que a gente quer é lançar a sua ideia. E aí? Vamos fechar contrato? Depois de morar nas ruas por 6 meses, eu passei a enxergar o mundo com outros olhos. Eu amadureci, eu aprendi, eu sobrevivi. Em nenhum momento eu perdi as esperanças. Em nenhum momento eu achei que iria desistir. Agora só existem dois sonhos que ainda tenho que realizar. Primeiro, ver meu filme estrear nos cinemas, que é o meu grande sonho. Segundo, recuperar minha família de volta. E o primeiro deles estarei realizando hoje, exatamente 1 ano depois, já contratado por uma grande produtora. Recebi uma ligação de que meu filme estava pronto e o primeiro trailer iria passar na TV, anunciando que em breve estaria nos cinemas. Eu finalmente me encontrei. Estava ansioso para chegar em meu apartamento. Enfim, o mundo conhecerá minha história, meu legado, minha ascensão. Verão o filme que eu fiz nas ruas, sem interpretação, sem roteiro, sem ensaio, sem direção. Depois de estrear nos cinemas, o filme Diretor Sem Direção conquistou vários prêmios nacionais e internacionais. Semanas depois, marquei uma reunião escondida da imprensa com Bruno Foligno, Procurador-Geral da União, para uma negociação milionária que iria mudar o rumo das produções nacionais para sempre. Então, Bruno, eu acho que já está acertado o nosso esquema, né? Já está sim. Agora, uma perguntinha básica. Quanto vai me custar isso tudo? Vai te custar 70 milhões. 70 milhões de reais? Não, 70 milhões de dólares. Cara, eu vou levar uns 10 anos ou mais pra juntar isso tudo, mas eu vou conseguir, porque é uma questão de honra pelo que fizeram comigo. E eu conto com você, eu confio em você, pra me ajudar a fazer isso. O problema vai ser o Fundo Setorial Audiovisual e a Ancine engolirem a gente, mas com um jeitinho a gente consegue. Você vai estar nessa comigo? Vai estar comigo até o fim? Certeza. Fechamento? E eu andei conversando com o Cine BDA, e o Cine BDA e o estúdio AVP se unirem, a gente vai dominar o cinema nacional. Entendeu? Eu não sei se a Globo Filmes vai manter o contrato ou vai aceitar minha proposta, mas eu vou manter contato com você para saber de tudo. Então tá combinado. Eu te ligo para marcar a reunião com a família Marinho. Ok, eu vou aguardar. Na minha produtora a gente pode finalizar o contrato e acertar as últimas negociações. Vocês devem estar se perguntando o que aconteceu com a Jota que tomou minha casa. Bem, no cartão de memória que enviei tinha o assassinato do meu colega de rua que conheci. A produtora enviou as cenas para a polícia e vazou para a imprensa, que exibiu por todos os canais de TV. Como o Júlio era agiota e matador da área,
se ele fosse preso, iria expor muita gente importante. Políticos, milicianos e PMs corruptos. Então alguém fez justiça com as próprias mãos. Meses depois, eu encontrei minha família, mas infelizmente não pude reatar meu casamento, mas mantive contato com minha filha e fui um pai presente. Tudo bem, filha, obrigado. Eu tô na DreamWorks e amanhã eu tenho uma reunião com acionistas do estúdio Disney Pixar. Só depois que eu vou pra Hollywood, tá? Papai, você vai mesmo comprar a Globo Filmes daqui a 5 anos? Vou sim, querida. Vai se chamar AVP. Só falta formalizar o contrato com a família Marinho. Pai, ontem eu vi no cinema Tropa de Elite 5. Você e José Padilha estão de parabéns. Obrigado, filha, obrigado. Deixa eu te falar. Recebeu minha encomenda? Recebi sim, vou fazer o que o senhor pediu agora. Não conte nada pra sua mãe, tá? Tudo bem, papai, não vou contar pra ninguém. A mamãe achar que é maluquice sua mesmo. Tchau, filho, eu te amo. Eu também te amo, papai, tchau. Olá, senhorita Jéssica. Procura algo especial? Não, casa, nada não. Hoje é aniversário do meu avô, só tava vendo se ele deixou um holograma pra mim. Seria difícil, senhorita. Seu avô não gosta de mandar recados virtuais. É, eu sei. Ele mandou pelo Cyber Correio. Sua encomenda está na gaveta. Pode desligar, obrigada. Não há de quê, senhorita Jéssica. Oi, amorzinho. Eu sei, hoje é dia da gente cumprir nossa promessa. Eu sei que você foi programado pelo vovô pra me lembrar, né? Pode deixar. Casa, o nível de gás carbônico hoje na casa tá seguro? O nível hoje está em 35%, senhorita Jéssica. É aconselhável não desativar o campo de força da residência e permanecer em casa. Calma, Saberdog. Eu vou fazer. Fica sentado. Calma.
Olá, meu nome é Jéssica Vasconcelos. Olá, meu nome é Larissa Vasconcelos. Sou neta do Augusto Vasconcelos, presidente da AVP, antiga Globo Filmes. Trabalho como diretora de filmes no Brasil e no exterior. Hoje é dia 1º de novembro de 2075. Hoje é dia 1º de novembro de 2025. Aniversário de 97 anos do meu avô Augusto. E assim como a minha mãe fez, meu pai pediu para me fazer essa gravação para você. Eu estou cumprindo uma promessa e gravando esse vídeo para demonstrar todo o meu amor que eu sinto pelo cinema e por você, vovô. Ter dado a chance a qualquer pessoa que queira escrever um filme, mandar sua ideia para a AVP, para a aprovação, e que tornou o Brasil uma superpotência no cinema mundial. Essa gravação feita nessa câmera antiga, que foi sua fiel amiga no pior momento de sua vida. Meu pai me fez prometer usar essa mesma câmera que foi sua companheira quando ele morou nas ruas. Que vai te eternizar por muitos séculos. Ele quer dizer que vai estar vivo, mesmo depois da sua morte, através das lentes de uma câmera. Através de um filme que é a sua maior paixão. Além de das várias faculdades de cinema e escolas que têm o seu nome, vovô. Esse vídeo eu vou pôr na internet e na cybernet, para que o mundo inteiro assista. Se for verdade, minha filha ou filho, ou estou morta ou estou muito velha. Olá, meu filho ou filha. Se você estiver vendo esse vídeo, ou eu estou morta ou muito velha. Eu quero dizer que eu te amo muito e eu vou levar adiante o legado do meu pai. Seu bisavô Augusto pediu, no início do século, para que cada geração dele, uma vez na vida, fizesse um vídeo. Mas só pode usar essa mesma câmera. Esperamos que você, minha filha ou filho, faça a vontade de seu avô Augusto. Em breve, será a sua vez de gravar. E eu escolhi o ano 2120. E se caso vocês reconsiderarem a ideia de vocês, já que vocês queriam uma ideia inovadora... Se vocês patrocinarem, se vocês levarem essa história, patentear essa história adiante, se vocês me chamarem de volta e assinar o contrato que eu quero, e eu não sei se eu vou conseguir encontrar a minha esposa de volta, mas Annalise, se você está me ouvindo agora, eu quero que quando você tiver 12 anos, você pegue essa mesma filmadora e faça um depoimento para mim. E eu quero que você prometa que o seu filho... ou a sua filha, seus futuros filhos, vão fazer a mesma coisa. E os filhos de seus filhos, a mesma coisa. E assim, por toda a eternidade, uma vez a cada geração minha, eu quero que vocês façam um depoimento, uma frase boba, uma coisa qualquer, um relato. Um filme que não acabasse nunca, que passasse de pai para filha, de filho para pai, de pai para avô, que nunca se encerrasse. Eu gostaria que vocês fizessem isso. Por favor, Annalise, promete pro papai que você vai fazer isso? Promete que você vai levar o meu legado adiante? Hoje é dia 1º de novembro de 2013, meu aniversário e último depoimento que faço. E quero que você faça exatamente o que eu tô fazendo no dia 1º de novembro de 2025, quando você tiver 12 anos. E quero que você escolha o dia 1º de novembro de um ano qualquer no futuro pro seu filho também fazer. E o filho do seu filho. E assim eu me tornarei eterno. Something and I'm the way.
Don't say, don't know any fear.